Cuando lo encuentro. Engaña. I mean, oh, that's exactly Phoenix. Like, that's exactly. Sure. What's up with this? Valor? What? He's a pizza man. Come on. What the fuck? One enemy remaining. Ay, ay. Vai, tu fude ele. Só pra não tá fazendo nada, gente. Can you what? O que tu ia dizer? Agora eu não vou fazer pique. Vai, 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 vai! Putz, atira todo, me interraja! Fude... Ah? É mesmo pra que é isso? Tá, não, pode... Ok, ele tá lá em cima. É daí. Que nome, chateia-me de uma maneira. Não está tipo escondidinho no mesmo buraco. Já. Quer que me mate? Ei, bicho! Não interessa. Isso. Aim. Vai! Foda-se! Eu não morro também, eu morro. 10 horas, bora. Não sabia que estavas a falar comigo. Sabia lá que estavas a falar comigo. Sim, mas é. Não, mas. É bicho. Quem vai? Não consigo, ela fugiu, ela fugiu. Todo lado. Aguenta, aguenta, aguenta. Boa. Eu sou uma... Puta, era minha. Ai, eu nem sabia. Foi gajo, estava a pensar com ela. Nice, nice, nice. Força, força. Que é do caralho? Boa. É uma AW, AW. Está atrás. É sério. Oh, yeah. Virei 75 a 1 e 18. Pedra. Era má. Não sei porquê. E no meio, o shotgun. Consegue, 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 consegue. Quando não tem um game sense, os homens sabem onde é que estão.